What you think about when you're born into a fire? Let 'em burn, let 'em burn it out. Sell 'em to the richest buyer. They wanna let the world decay. They tell us lies and fade away, fade away. We feel betrayed. We were raised to lose the race. Wake at the back of the pack, kill it anyway.
Boas, pessoal. Espero que esteja tudo bem com vocês. Daqui quem fala é o Sal Silva. Eu que estou então aqui em mais uma corrida do Lobby 1 para então comentar aqui hoje. Comigo tenho aqui o Migas. Migas que então está aqui então a acompanhar-me. Muito boa noite, Sal. Boa noite lá para casa, a toda a gente. Opa. Mais uma corrida formidável. Vamos lá ver, Sal. O que é que nos trazem estes 12? 11, neste caso estamos 11, não é, salvo eu? Sim, vamos ver se o Play Vasco se junta a nós. Ora bem, o que é que eu quero fazer antes de começar? Eu que vou já falar aqui, então, aqui dos participantes também. Deixa lá ver se eu consigo fazer isto aqui. Ora bem, vamos lá então falar aqui dos participantes e vou começar então aqui para o Bolosa. O Bolosa que já está então aqui a sair para a pista. O Bolosa então que é um participante aqui do Lobby 1, como sempre, e está aqui presente em mais uma corrida deste campeonato. Aqui na primeira das corridas das 500 ele veio com a onda oficial, assim uma das ondas oficiais. Eu não sei de quem é que será a moto, agora não me estou a lembrar. Mas aí está ele, assim com a sua moto ali a dizer Repsol por baixo, amarela. Depois temos também o Reps. Vamos então aqui passar para cima. O Reps então que está com a Repsol Honda do outro ano. Ele que então... deve ser do Alex Crivier, talvez, ou já não me lembro, que é assim. Sim, exatamente, ele que está com o número 47 aqui, que pode ver uma moto muito, muito interessante. Depois, Joey Lopes escolheu a Kajiva, uma Kajiva ali com o número 46. Parece que faz a moto do Rossi, então aqui, o Joey escolher a Kajiva. E está aqui hoje presente mais uma corrida aqui do Lobby 1. Depois, interessante, temos o Zé Alexandre. Fala-nos um pouco do Zé Alexandre, amigas. O Zé Alexandre, tanto ele aproveitou uma vaga que foi deixada. E ele é um piloto bastante rápido. Ele estava à espera de uma oportunidade para o Lobby 1. E as corridas não têm-lhe corrido mal. Eu acho que não lhe correu muito mal a última. E ele está aqui para dar cartas também. Exatamente. Depois, Esterradito então, que tem, vocês já o conhecem, o piloto muito, muito rápido, ali com o número 3, normal dele, ele então, está com uma Suzuki, a Suzuki da Team Suzuki, se eu não me engano, a moto será do Wayne Rainey, se não estou enganado. Portanto, aqui uma moto com umas grandes cores, vai ser interessante perceber o que é que ele fará, aqui uma grande cavalada por parte do Esterradito. Depois temos... Olha que eu não sei se, desculpa, não sei se não será de Chivante, porque a do Rainy era uma Yama, mas capaz, parece de Chivante. Sou capaz de estar enganado. BMPDS número 125, ele que então está... com é uma Aprilia. Ele que escolheu a Aprilia exatamente. Sim. Para esta corrida. Se a seguir dele está o Puff. O Puff que amigas escolheu também uma Repsol, uma onda da Repsol, amigas. Sim, acho também que será do Crivier também. Exatamente. A que eu corri, eu já vai em disputa. Que eu corri na sexta-feira. Sim, eu já vai em disputa aqui com o João Lopes. Parece que vão os dois. Parece que vão os dois em Grande Prémio, ainda não chegou ao Grande Prémio. Okay, exatamente. Depois temos o Enzo também com a moto dos Chivantes, então com a Suzuki. Ele que então escolheu esta moto, tal como o pai dele escolheu esta moto na sexta-feira. Ele que então está aqui hoje para dar as suas cartas. O Enzo com o número 4 ali nas carenagens da Suzuki. Depois Rafa Scape, uma grande corrida a semana passada com a equipa da Honda. Esta Honda sendo... esta é do Rossi, da Repsol, esta Yama. Mas é, não. Portanto, não é... ah não, é o Honda, é o Honda, não. É a moto amarela, aqui a moto amarela com a rede Repsol por baixo. Devia ser a do Rossi, aqui. Talvez, sim. É do Rossi, sim, mas é, portanto, esta é a amarela. Depois o Balos já falámos, temos aqui o Clavir então, que foi fazer o lugar... do Guga. Ele que então, o nosso colombiano, que esteve aqui a semana passada e até fez uma grande corrida, está aqui hoje com a equipa do Reini. Ele que está então com a Yama,
da Team Rainey, e vamos ver o que é que ele fará então hoje aqui. Ele que está então ali com o número 5 nas carnagens da Yama. Por último, mas não menos importante, temos o Osiris. O Osiris então com o número 22, ele que está com a Team Roberts, que eu nem sei que moto é que será esta. É uma Yama, se não estou enganado. Sim, será uma Yama em princípio. E então ele que está aqui então para tentar dar hoje o seu melhor também. É uma Yama. É exatamente. Ora bem, passando aqui aos tempos, eu estou a olhar aqui para o Osiris, ele que vai então acabar uma volta. Passa nada, a volta foi inválida. Mas o Clavir, então, o Clavir que vem então no terceiro setor, vai agora passar a meta. Clavir passa para a sétima posição. Ele que fica então mais longe, todos os que estão à frente fizeram um tempo melhor. E agora vou olhando aqui para o Puff, que está com os dois primeiros setores a vermelho, amigas. O Puff está endiabrado, pá, ele é um piloto fortíssimo, habituado a primeiro, segundo, terceiro lugar. Ele não é menos que isto. E com a ausência do Guga, ainda mais forte, talvez só mesmo o João ou o Estorrada que lhe poderão dar alguma réplica, acho eu, não sei, vamos lá ver. Mas vamos lá ver, sim, exatamente. Nós que tivemos ali o Rafa Skep entretanto caiu, então agora está apenas o Puff aqui a fazer a sua volta para a pole position. Vamos ver se vai realizar então essa volta. Atrás dele, ou ali perto dele, deve vir o Enzo também. Nós que já vamos passar ali a câmara para o Enzo, vamos lá ver. Puff vai passar a meta e passa para a pole position. Fez 1.39.9, um grande tempo ali por parte do Puff. Vamos ver, Enzo está aqui na décima posição, o Osiris também entrou no terceiro setor e o Zé Alexandre. Ai, o Enzo caiu na entrada da reta, grande azar. Exatamente, vamos então olhar aqui talvez para o Osiris. O Osiris que vem então agora para a sua primeira volta lançada. Vamos ver então o que é que poderá fazer o Osiris. O Zé Alexandre também e o Clavir estão perto de terminar as suas voltas. O Zé Alexandre já terminou, melhorou, está na sétima posição. Vamos ver agora o Osiris, o Esterradita vem a vermelhos, atenção. Vamos ver também, o Osiris passa para a sétima posição. Eu vou então olhar aqui para o Esterradito. Ele que então, o terceiro setor já foi a laranja, mas está com uma grande velocidade aqui o Esterradito. Vamos ver o que é que ele poderá fazer até ao final. Portanto, aqui do terceiro setor, numa altura em que Clavir volta a melhorar o seu tempo, e o Reps teve um setor de cada cor também. Não vamos ver se ele poderá melhorar. Esterradito, entrada para a última curva, entra na esquerda, sai da esquerda, vamos ver, vai passar agora na meta, vamos lá ver. Esterradito vai para segundo lugar, segundo apenas lugar, a 126 milésimos, uma décima. Olha, muito, Sal, muito perto. Deixa-me só dar aqui as boas noites ao pessoal que está aqui no Twitch. Boa noite, sigam-nos aqui, pá, façam comentários, estão à vontade. Clavirro disse DD. Miguel Pinheiro, boa noite, máquinas. Boa noite, malta, para o World Ritz também deixou. O Nugas também, boa noite. Exatamente. E o Paulo, olha, o Paulo, seu Paulo 81, boas noites, boa noite. Vamos lá embora. Vamos lá ver então. Eu que estou aqui a olhar agora para o Enzo, que vem então a caminhar para aqui o último setor. Vamos ver se o que é que ele poderá então fazer nesta volta. O Enzo que ainda não tem uma volta lançada, quer dizer, já tem, mas é uma volta que está muito longe. Ele deverá ter sido uma volta com uma queda. Vamos ver agora. Enzo vai agora passar a reta da meta. Vamos ver. Enzo passa a meta e passa para sétimo lugar. Uma grande volta de Enzo. Já está melhor. Olha, estão a sair da box o Reps. O Reps e mais alguém está a sair da box. Vamos lá ver. Alguém Reps. Não tem tempo? Não, tem toda a gente. O Reps está em terceiro toda lugar, atenção. Tempo. Exatamente, o Reps está ali na terceira posição, muito bom para ele. O Osiris vem a terminar uma... O Clavir vem a terminar uma volta, não sei se será para melhorar, vamos ver. Aqui o nosso wildcard. Mas quem está agora parece que está com ímpeto é mesmo o Enzo. Olha, eu fui ia falar no Enzo e ele cai na volta que vinha a fazer. O Clavir ainda melhorou, continua ali na 11ª posição, mas melhorou o seu tempo. Vamos então olhar aqui para o Osiris, ele que vem então melhorar no primeiro setor desta corrida. Vamos lá ver o que é que o Osiris poderá então fazer. Eu estava a ver aqui uma coisa, o João tem o TCS, o anti-wheelie, muito baixo. E estas motas são muito nervosas, é muito difícil. É porque o TCS ainda dá para controlar. Agora, o anti-wheelie é quase impossível e o João está mesmo a tentar dominar a besta. Vamos lá ver. Exatamente. Osiris com o segundo setor a vermelho.
Osiris com um grande segundo setor. Vamos ver se ele vai atacar aqui a pole position, aqui ao puff. Vamos ver. Olha, um abraço também para o Valente, abraço para a cabine, viva a Max Team, exatamente, vamos lá embora. Nós aqui temos. Caps e VMPDS. Por acaso também temos o Team Falcon Virtual e o MCF. E a Max Team. Não temos a VPV, nem. Não. Quem é que falta aqui? VPV. Ah, e a ETP. E a ETP também falta. Faltam duas equipas aqui. Não temos nenhum ETP no primeiro lobby. O Osiris, que entretanto não conseguiu melhorar o seu próprio tempo no terceiro setor, fez branco. Enzo e Puff caem ao mesmo tempo. Ali, olha, o Rafa vem a melhorar. O Rafa vem a melhorar. Vamos então olhar aqui para o Rafa, ele que está a entrar aqui na parte final da pista. Osiris cai também, depois de ter melhorado ali para a oitava posição. Vamos ver então o Rafa Scape. Aí veio a lançada, ele vai entrar agora aqui na esquerda. Ver o que é que ele poderá então fazer. Vem PDS também, se terá saído de pista ou terá caído, acho, eu não sei. Vamos lá ver. Rafa Scape passa a meta, 94. Fica segundo para segundo, 50. Milésimos, exatamente. Então muito perto, aliás. Nós temos aqui os primeiros 4, estão separados por 2 décimas. E isso é muito, muito bom. Agora temos aqui o Balosa que está na 6ª posição, que está a tentar então melhorar. Segundo setor laranja, vamos ver o que é que ele poderá fazer no decorrer desta volta. Ali aqui com a mais uma onda, mais uma Team Onda oficial, aqui a moto amarela, que é alusiva ao Rossi no seu início de carreira, quando ele estava muito forte nessa altura. Rafa Scape, primeiro setor, a vermelho também. Balosa melhorou agora também no terceiro. Vamos lá ver então aqui o final desta volta para o Balosa. Ele está a ir muito bem, ele com uma grande derrapagem. A sair bastante. Exatamente, vamos ver. Rafa Scape vem numa bala. Segundo setor, a vermelho também. Rafa Scape vem a ameaçar o Puff e bem. Vamos lá ver. Rafa Scape, Balosa entra agora aqui para a última curva. Vamos lá ver o que é que se vai passar aqui. Balosa não consegue melhorar. Eu estava a seguir aqui o Victor. Vamos ao Rafa. Não, terceiro setor a vermelho. Exato. Rafa, para aí. Exatamente. Deixa-me lá localizar aqui. Aqui está. E o Esterradito também, primeiro setor a vermelho, numa altura em que Zé Alexandre cai. Vamos lá ver. Puff também a vermelho. Três pessoas a vermelho e bem, vamos lá ver. E o Esterradito veio também a vermelho. Vamos lá ver. Rafa Scape, será que vai tirar a pole position ao Puff e fazer frente ali a Puff? Vamos ver. Rafa Scape passa a meta para primeiro. 1:39.8. 11 milésimas. É, vamos lá ver. Esterradito vem a vermelho. E o Puff também vem a vermelho. O Puff também está a ver a sua liderança atacada. E o João tem que melhorar. Ele é melhor piloto que isto. Vamos lá, ora, João. O Esterradito não consegue ficar a vermelho no terceiro setor. Vamos ver se o Puff conseguirá então fazer isso. Ele que vai agora para terminar a volta. O Joe e o Reps e o Balossi, que entretanto vão melhorando. O Puff conseguiu manter o vermelho. Exatamente. Vamos lá ver. O Esterradito entra agora para a esquerda. Vamos lá ver os indicadores aqui do Esterradito. Se conseguirá passar para a primeira posição. Rafa Scape vai à boxe para respirar um bocado depois daquela volta. Esterradito para primeiro. Para primeiro, mãe do céu. Está bonito isto. Puff agora. Puff vai entrar na reta da meta. Vamos ver. 76 milésimas para o Puff do Esterradito. Vamos lá ver. Passa para a frente vez. Por um segundo. É só troncas. Bem, o Puff esmagou qualquer tipo de tempo que o Rafa Scape ou que o Esterradito possam ter feito. Um segundo de diferença, o Puff voou, e isto é um canhão que o Puff mostrou aqui. Será difícil alguém, vamos ver se alguém consegue passar isto, mas eu acho muito improvável. Vai ser muito difícil. Alexandre vinha para João e vinha para melhorar, caiu. Reps vai agora entrar na reta da meta para melhorar. Vamos ver o que é que o Reps poderá então fazer. Mas o Puff, bem, o Puff meteu aqui o respeito nesta volta. Bem, foi uma grande volta. O Reps passa para a 4ª posição, ou a ficar um segundo e 200, e eu ainda estou parvo com esta volta. O Reps do, também caiu. Do Puff, exatamente. Ali depois de acabar a volta. Bem, estou parvo só com a volta do Enzo. Só falta o Enzo. Está em Enzo vai agora entrar para a esquerda. Exatamente, ele que vem então aqui, mete o pezinho no chão, grande Enzo. Ele que entra aqui, sai pela curva. Vamos ver o que é que ele poderá fazer. Temos ali a ver Osiris, ele que vai iniciar a sua última volta lançada. Enzo passa para a frente do Balosa. A um milésimo.
Exatamente, ali. Ui, cai na primeira curva também. Bem, esta curva, vamos ver se fará moça na corrida, porque tem feito aqui umas quantas quedas para o pessoal. Vem PDS e Clavirro, já não vou ter a oportunidade de melhorar. Puf, também não. Invalidaram então as suas voltas. Reps não vem aqui para já a melhorar. Vamos ver o que é que ele poderá então fazer. Todos os outros estão a entrar nas voltas lançadas, nas suas últimas voltas lançadas. Esterradito ainda vai conseguir fazer mais uma volta. Ele que passou então a meta ali aos 20 segundos. Puff também, vamos lá ver. O Enzo cai, esta volta também já não seria para ele. Eu já tinha aqui no início da volta. Reps. Olha, segundo, terceiro setor a branco. Vamos ver. Diz. Só dar aqui uma notinhazinha dos comentários. O Valente está a perguntar se já compraste uma rifa. O Valente já comprou uma rifa. Sim. Depois a dizer, grande tempo do Rafa em andar a polo de mão beijada. E o nosso espectador Sky Prime, mas ele estava a achar estranho o Puff não ter chegado ao segundo 38, realmente. Exatamente. O 38, o Ortiz mete as mãos na cabeça. Com as mãos na cabeça, exatamente. Foi uma grande volta por parte do Puff, e parece que ninguém vai conseguir fazer melhor que isto. Eu não sei se alguém vem para fazer uma volta, eu penso que não. Temos o Zé Alexandre e o Rafa Scape. Não sei se o Rafa Scape já estará. Só vem mesmo o Zé Alexandre, acho que só vem mesmo o Zé Alexandre, mas vem sim, é cinzento. Exatamente. Não, o que estávamos a falar, o Valente, o que estava a falar de umas rifas, é que nós estamos a fazer apenas para suportar estas despesas do processo de transmissão. Fizemos uma rifa em que oferecemos uma moto numa escala grandinha, generosa. Tem indicações num vídeo no nosso Twitch como comprar. É uma moto cada rifa, 1 euro cada rifa, uma moto. Ok. Pronto, já vamos em algumas e estamos a tentar, pronto, rentabilizar um bocadinho. Exatamente. Vou pensar, vou então ver se. Vou me informar sobre isso. Então, assim, ainda vou comprar uma rifa. Ai, peço desculpa. Bom, o Bruno Valente a dizer que estes gajos não brincam, pois não, depois deste pois tempo não. Do Puff, não brincam. E. Bem, vamos ver. Bem, isso foi uma grande indicação aqui na qualificação. Zé Alexandre passa a meta, não consegue melhorar. E assim deixa. Portanto, deixa assim então esta tabela. VMPDS. Ui, peraí. Não, tens que. Ao aprovar, hoje temos que ir direito, que às vezes há aí uns saltos esquisitos antes da aprovação. Bem, o Puff estava em nono. Com 38.794. Não, Puff. Tens que aprovar. Ok. Isso. Agora tempos estás aprovados. A ver, já está melhor. Porra, eu fiquei assustado agora com isto. Bem, Puff com 1.38.794, uma grande volta do Puff. Fica a 1 segundo, o Estarradito fica então a 1 segundo com 1.39.8 de Puff. Depois na terceira posição e a fechar a primeira linha da grelha temos o Rafa Scape, que fez 1.38.894. Depois na segunda linha, amigas. Na segunda linha, Reps 47, eu acho que é o retorno do Reps. Também fez um grande tempo. Ele está no grupo de 1 segundo de diferença, tanto 4 lugar. Ao seu lado vai ter Max Team VMPDS e Enzo 94 a fechar a segunda linha da grelha. Exatamente. Depois, já a abrir a terceira linha, vamos ter o Balosa, ao lado dele o Osiris, depois o Joey Lopes a fechar a terceira linha, depois em décimo, migas. Em décimo, o Zé Alexandre LT, eu achei que ele era capaz de fazer um bocadinho melhor. E o Clavirro, vamos lá ver. Clavirro, semana passada, aconteceu semelhante. Não classificou muito bem, mas depois aguentou-se num quinto, sexto lugar, vamos lá ver. Exatamente, teve, não sei se não teve em quarto até sim, alguma altura, sim, mas sim, sim. Foi, mas olha, foi, portanto, do quinto ao décimo, ou vá lá, o quinto ao nono, 8 décimos, muito equilibrado. E o João vai fazer exatamente. Melhor, o João vai exatamente. Fazer melhor, é impossível. Vamos lá ver, porque, bem, mostrou-nos umas grandes indicações, portanto, aqui para a corrida. A corrida vai ser ao solo, depois de uma qualificação, portanto, assim, quase de, assim, nublada, assim, chuva quase, né? Vamos então ter uma corrida a seco, e isto vai permitir que os tempos talvez sejam ainda mais rápidos, diria eu. Não, se calhar não, porque o chão, portanto, o asfalto pode estar tão quente. Mas vamos falar aqui, talvez aqui, fazer aqui a nossa aposta. Quem é que tu vês mais inclinado para levar aqui, portanto, o primeiro lugar hoje, amigas?
Eu, pá, sem dúvida, aposto no Puff para primeiro. Acho que o Puff está muito forte. Sem o Guga cá, vai ser muito difícil. O João e o Estourado eram dos que podiam dar alguma luta, mas para mim, Puff em primeiro lugar. Depois, vou apostar nos Terraditas em segundo e no Rafa Scape em terceiro. Pá, é a minha aposta. Exatamente. Eu tenho o Puff. Eu também tenho o Puff depois daquela de volta de qualificação, que pode não querer dizer nada, porque isto vamos ter o arranque dita muita coisa. Mas o Puff realmente está muito forte nesta corrida. O Rafa Scape, eu não sei, eu acho que o Rafa Scape pode conseguir aqui ficar em segundo. Ele fez uma grande qualificação, e tem-se mostrado muito rápido. O Joey pode conseguir subir. Vamos ver se o Joey vai fazer um bom trabalho como fez a semana passada em subir na ordem, portanto, na Sim, o Joey classificação. faz umas corridas trás para a frente. Pá, mas o Rafa treinou bastante. O Rafa, e ele é um piloto rápido. Exatamente. E ele é E um depois piloto. temos também o Estarradito, então, que está em segundo, que Sim. também poderá dar de sua graça. E eles já estão todos prontos. E isto foi rápido. Vamos ver então o que é que esta corrida nos vai reservar. Vai arrancar aqui a corrida das 500, em Jerez. Uma corrida ao sol com as bancadas cheias. Parece que não existe Covid Vamos neste jogo. lá embora. E eu adoro E Jerez. vamos Vamos lá lá ver. embora, vamos lá E embora. vamos lá ver. Ora bem, tu vais seguir quem? Quem é que tu vais Eu vou-me seguir? pôr aqui em helicóptero para já no Puff. Deixa lá ver o que é que isto dá. Vamos lá ver aqui então. Ui, ficou ali Aqui. alguém na meta. Alguém arrancou muito mal. Exatamente, sabes que Foi estas o motos Rafa Scape. têm. Exatamente, tem aqui, portanto, a famosidade das motas metes primeiro e elas voltam a meter neutro quando arrancam. E na primeira curva parece-me toda a gente conseguiu passar mais ou menos inteira. Por isso, vamos lá ver como é que está aqui, Nenhuma queda portanto, a ordem. para já. Exatamente. Olha, ora bem, o Puff está então na primeira posição para já. O Esterradita fez o salto com ele. Joey Lopes está em terceiro. Depois de qualquer coisa que aconteceu, o Joey Lopes já está aqui. O Balança está em quarto. O VPDS aqui para o Rafa Scape passou para sétimo. E o Rafa Scape teve um arranque um bocado atribulado. Esse é o primeiro aqui nesta corrida e já está na última posição. Depois temos o Reps em sétimo. O Zé Alexandre está na oitava posição. Depois veio o Osiris, o Passou agora, Clavijo acabou de e o passar em Enzo. direto. O Osiris acabou de passar em direto, o Zé Alexandre. Exatamente, e o Zé Alexandre vai tentar por dentro e já passou bem. O Zé Alexandre não vai dar esta posição ao Osiris. E vamos lá ver, o Osiris tem agora a curva para dentro e já tem a oitava posição. Estes dois já estão aqui a dar que falar. E as motas ali à frente, do Reps até ao Balosa, vão ali todas coladas. E o Osiris está outra vez por dentro. Bem, meu Deus, esta primeira volta já me está a deixar com o gás a fundo, porque isto já está a ser uma grande corrida. O Zé Alexandre está a rebater o Osiris e o Osiris está a rebater o Zé Alexandre. E vai haver, vamos ver, eles vão chegar a esta curva juntinhos os dois. Depois eu tenho que passar ali mais para a frente. O Rafa Scape, o Reps e o VMPDS, o Balosa, vão ali muito, muito juntos. Vamos lá ver se isto se acalma. Temos aqui um quarteto e depois estes dois estão-se a tentar juntar. O Clavinho vem lá mais para trás e o Enzo. Ali alguém abriu, ali eu acho que foi o Vitor abriu, o Vitor Rita, o Bem, nós NPDS. temos aqui portanto, do sétimo ao terceiro, eles estão aqui todos e o Esterradito conseguiu fazer a margem e o Puff já leva para já apenas meio segundo, portanto está aqui tudo em aberto. Esta corrida vai ser gira, o Ui, Esterradito queda! caiu! Queda desterrado. Ui, o Esterradita caiu a semana passada, também teve muitas arcas, quedas, e esta semana também já está a começar aqui então o azar para Esterradito. Ele que fica mesmo atrás ali do Zé Alexandre e o Clavirro pode vir a aproveitar qualquer coisa daqui. Joey Lopes passa para segundo, o Puff tem agora 2 segundos de diferença para o resto do pelotão, pelo menos. O Balosa tem conseguido agarrar o Joey, o VMPDS, o Reps e o Rafa Scape, estão aqui todos na luta e isto vai ser intenso. O Vai Osiris ser. está à porrada com o Esterradito e Ui! com o Zé Alexandre. João Meu a Deus, bem, abrir. isto O aqui. João abriu por Exatamente. completo. Exatamente. Bem, e aqui o Esterradito já passou, já se desfez ali do Osiris e do Zé Alexandre. Vem agora então atrás do Rafa Scape, que está a fechar para já este grupo de 4 que Joey Lopes lidera. Aliás, é o Balosa que lidera. Bem, e vamos lá ver, Balosa então está aqui a fazer uma grande corrida, um início aqui mais atribulado. Bem, o Joey Lopes dá-lhe ali um grande toque. Bem, o Joey passa para a segunda outra vez com aquela resposta, e isto vai continuar a ser assim. E que abertura de corrida temos aqui, amigas? Que abertura, meu Deus! Fenomenal, e eu estou muito juntos, pá. Olha, mais uma queda lá atrás, sozinho. Exatamente, o Zé Alexandre, O exatamente, Zé cai quando Alexandre, estava muito ali na azar, luta, muito talvez com o azar. Osiris.
Exatamente, mas poucas o Alziri já vem aqui. Agora, poucas quedas até agora. Eu estou a ver é que o João está com uma dificuldade enorme em segurar a roda da frente. Tá, porque a moto levanta muito, a moto está-lhe a levantar muito e não é fácil. Exatamente, ele que joga, ele está a jogar então o seu TCS, eu vejo ali o VMPDS a largar, o VMPDS não, o Reps a largar esta curva, já foi passado pelo Rafa Skep, meu Deus, veio o Reps e pulado o Rafa Skep para fora, o Stegredito vem por dentro e passa os dois. O Stegredito passa de sétimo para quinto e ele está a recuperar depois de ter perdido. Rafa Skep e Reps deixam-se para trás e o Osiris está ali à porta do Reps agora. Enquanto aqui o Rafa Scape tem uma pessoa chamada Reps a querer voltar para a frente dele. E isto aqui está completamente um pandemónio. O VMPDS está a tentar apanhar o Balosa, que por sua vez está a tentar apanhar o Joey. E eles vão conseguindo. E os Terraditos estando ali em quinto, vai conseguir puxar o Reps e o Rafa Scape. E o Reps falhou Osiris, por completo talvez, a trajetória e o Osiris Rafa, também. Sim. E Rafa exatamente. Passou. Exatamente, Rafa passou o rap, certo? Sim, exatamente. O rap saiu por completo, travou muito tarde e teve azar e não deu. Não exatamente. Deu. E isto pode ser bom. Isso pode ser bom. Os Terraditas estando à frente pode vir trazer o Rafa Skep, o rap e o Osiris com ele para vir apanhar o Balosa. O Balosa que está aqui em quarto, está em cima ali do VMPDS. O VMPDS, entretanto, já passou ali o Balosa. Mas o VMPDS não vai querer largar o jogo. Uma grande corrida. Exatamente, a VMPDS está aqui a fazer uma grande corrida. Ele que então, terceira posição, está aqui no pódio e está aqui a ir atrás do Joey Lopes como se não houvesse amanhã. Está aqui sim, muito sim. Forte, exatamente. O João a abrir, a tentar não dar cone. O João também passou de 6, como tu falaste, como nós falámos. Exatamente. 6 para segundo já. Exatamente, o Joey, que como quase que até. Ui! O Balosa caiu e o Osiris cai também a desviar-se do Balosa. Ui, grande azar. Meu Deus, isto vai partir o grupo e isto assim, peraí, eu não sei, o Enzo então que já fica então perto aqui do Osiris, vamos lá ver. O Clavirro e o Zé Alexandre vão ali os dois colados, aliás, o Clavirro está a aguentar para já o Zé Alexandre, Zé Alexandre vai passar por dentro e cai. Zé Alexandre tentava a ultrapassagem por dentro, Clavirro fechou a porta e Zé Alexandre acaba por cair. Zé Alexandre fica então isolado agora na última posição, enquanto o Enzo fica perto do Osiris. O Balosa esse, depois da queda, acaba por ficar aqui sozinho. O Reps também está ali um bocadinho longe. Temos agora o Rafa Skype, o Estarradito, o VMPDS e o Joey aqui, portanto, na luta pela segunda posição. E o Puff, portanto, o Puff, como nós dissemos, está muito forte e já leva 7 segundos para todo o resto do pelotão, amigos. É isto, o Puff não está a dar hipótese nenhuma. Eu não veio para brincar, nenhum veio, mas o Puff está com a gana toda e é muito forte. O Puff é muito exatamente. Forte. Exatamente. Bem, meu Deus, bem, o VPDS faz ali quase uma corrida de motocross, passa ali bem por fora, tentar aguentar o Estarradito. E Rafa Skep tocou ali no Estarradito, bem. O VPDS saiu ali direito, exatamente. Saiu como se fosse no Dakar. Ele está a fazer o Dakar, mas este aqui não dá, ó, Vitor. Exatamente, e o Reps, entretanto, o Reps e o. Não, o VPDS não saiu, saiu ele alguém, mas eu não sei quem foi. Eu acho que foi o VMPDS. Não, o VPDS não pode ter sido, porque o VPDS está aqui na quinta posição. Sim, só saiu, ele não deve ter caído. Não deve ter caído. Atenção, costurado, depois de cair, já está em terceiro e vai capaz de passar o. E vai. E não, que o João vai defender e o Estarradito está por fora. O Rafa Skep vai aproveitar isto, vamos lá ver. O Rafa Skep já está em cima destes dois. O VPDS vem à procura também. E o Estarradito e o João. Isto vai ser aqui, estes dois vão-se debater muito nisto, vamos lá ver quem é que vai levar a melhor neste confronto. O Rafa Skep por agora só assiste, ali muito perto. O VMPDS, o Reps e o Balosa querem se juntar ali à festa. Aliás, o VMPDS e o Reps querem se juntar aqui à festa. Estão os três quase lado a lado, o João mantém-se à frente, o Rafa Skep está a morder o Estarradito. Vamos lá ver, o Estarradito mantém a terceira posição para já, e o Rafa Skep vinha ali muito bem. Rafa Skep passa ali um bocado pela relva, ele vinha muito mais rápido que o Estarradito. Com o Estorrada, sim, sim. Exatamente. E atenção, o Estorrada a tentar, mas não vai dar. Ai, quase que fazia uma tesoura. O Enzo então que volta a cair nesta corrida, vai agora ficar ali ao pé do Clavirro. Vamos lá ver, Estarradito, Joey Lopes e Rafa Skep. Enquanto o VMPDS tenta recuperar o que já pode ter perdido. E isto aqui ainda se pode tornar aqui uma batalha a 6. E que grande batalha que tivemos entre aqui entre estes três. Aliás, tivemos 8.
8, não, 7 pessoas a discutir este lugar. Agora são apenas 3. Podem vir a ser 5. Não há a ver, o Balosa que entretanto, depois de ter caído, já não está para já conseguir juntar-se. O Estarradito vai tentar na reta. Joey Lopes mantém-se ali à frente, um bocado zigue-zague para Joey, mas mantém-se à frente do Estarradito. Vamos lá ver. Eles têm os dois uma condução muito precisa, têm que tentar aproveitar um deslize do adversário, que não é fácil aqui. Abrir um buraco não é fácil. Exatamente, aqui. Exatamente. E estas motas não são a coisa mais fácil de conduzir. Vou já dizer que as MotoGP conseguem ser mais controladas que estas motas. Estas motas derrapam muito. É muito giro esta moto. Esta moto tem muita piada, realmente. O Joey deve estar a batalhar muito. Eu vejo que o Joey levanta muito a frente, porque ele deve estar a jogar a real. Joey a sair. Exatamente. O Joey não tem, então, não deve ter o controle de tração. Desculpa, não tenho o anti-wheelie. Eu acho que ele não deve ter o anti-wheelie ativo. Sim, exatamente. Mas estas motos também não teriam TCS, por isso ele deve estar com os dois desligados. Se calhar. Ele deve estar a jogar em real, mas ele vai morder, exatamente. O Enzo, entretanto, com aquela queda, já passou para o último. O Enzo que é todo tem tido ali azar nesta corrida, está ali na última posição sozinho. O Clavinho está a 1 segundo do Zé Alexandre. Entretanto, o Bolas já deu uma long lap e temos aqui muita pessoa no limiar. O Joey é um deles, o Rafa Scape também está no limiar de ter uma long lap. Portanto, tem que ter cuidado. Eu estou a falar deles e o Estarradito também já tem uma long lap. Portanto, o Joey neste momento está à frente do Estarradito ainda. Vamos lá ver. Claro que o Joey não sabe disso. Vamos ver se ele irá forçar então. Mas o Estarradito já tem ali uma long lap. Estourado a passar para segundo lugar. Exatamente. Depois daquela queda. Ai, João, depois daquela queda, o Joey derrapou e tudo. E aqui vê-se que ele não tem realmente o TCS nem o anti-wheelie. E isso facilita o Joey long lap, exatamente. O Joey sai ali para fora, long lap. Então para ele estou em igualdade de circunstâncias e isto é bom para o Rafa. O Rafa que fica talvez à frente dos dois, do Estarradito e do Joey. Só que o Rafa também está no limite. O Rafa tem isto é uma corrida de loucos. Tal como o Reps, o VMPDS vai um bocadinho mais descansado. O VMPDS tem-se conseguido mais manter dentro da pista e o Reps está a pressionar forte. O VMPDS tocam-se. Vamos lá ver. O Reps passou. Reps passa então o VMPDS. E vamos lá ver. Ele que então está agora na sexta posição, o VMPDS. O Reps passou por aqui. Vai aqui, atrás do Rafa Scape. Estes pilotos estão aqui. 5 pilotos muito próximos. Deixa-me só dar boa noite à Ana Fernandes. AB, muito boa noite. Boa noite. É bom também ter aqui uma presença feminina. Espero que goste de motos, certeza que gosta. Estamos aqui às segundas, quintas, sextas e domingos. E domingos. Para o campeonato de MotoGP Total. Deve ser fado algum piloto, não sei qual é. Vamos ver, deverá então ser fã. O Bruno Valente dá mais uma boa noite para nós. Boa noite, Bruno. Espero que estejas bem. Eu sei que estás a gostar da transmissão numa altura em que o Rafa Scape está a ser apanhado pelo Reps. E o VMPDS vem lá também muito perto. O Joey Lopes não parece estar a conseguir agarrar o Estarradito. O Estarradito parece estar mais forte numa altura em que o Puff leva já 13 segundos e está completamente isolado de qualquer coisa que possa vir a acontecer. Aliás, o Puff já pode cair uma vez. Sim. E mesmo olha, assim queres, fica à frente. Queres passar a lista só para a gente fazer a lista desde o início do primeiro? Exatamente. Sim. Exatamente. Então o Puff então, que está a liderar esta corrida com 13 segundos para o segundo classificado. O segundo classificado que vocês devem estar a ver aqui é o Estarradito. Depois o Joey Lopes vem ali a tentar pressionar o Estarradito. Para já parece não estar a ter o gás suficiente. Clavir cá lá atrás. Depois temos o Rafa, o Joey Lopes está em terceiro, o Rafa Scape está em quarto. Depois o Reps está em cima dele em quinto. O VMPDS em sexto. Bem, o Reps vai passar, exatamente. O Reps passa o Rafa Scape e o Reps está a lhe dar. O Reps defende-se bem, o Reps abre. E o Reps é obrigado a abrir e Rafa Scape fica na frente. Vamos lá ver isto. Vai dar conversa. Vai.
Vem PDS em 6º, o Bolosa está em 7º, o Osiris em 8º. Depois veio o Zé Alexandre, o Enzo e o Clavirro. Está na última posição, o nosso autocar está na última posição desta corrida para já. Ora bem, voltamos aqui a Rafascape e Reps. Eles que então estão aqui coladinhos depois daquele evento Bayou. O Joey parece estar a festejar quase uma vitória. O Joey fez ali uma cavalada na reta e isto é bom para o Rafascape e para o Reps, que se vão aproximando com, portanto, este levantamento de moto do Joey, que deverá estar a controlar tempo, ao máximo. Perde tempo. Mas é difícil. Eu sim, acho é que o João difícil. Deve falar com os mecânicos e instalarem opa, o anti-wheelie. O anti-wheelie e o controle de tração. Exatamente. Olha, boa noite para o Dantas, depois de ter feito uma grande corrida também o Dantas. Exatamente. Ele fez uma grande corrida na sexta-feira, eu que corri contra ele, não o vi durante a corrida toda. não tive lá na luta lá da frente. Estive cá um bocadinho mais para trás. Vocês quiserem podem ver também essa corrida, mas voltando aqui à nossa corrida, Reps, depois daquela etapa ao Rafa, parece que deixou-se ali ficar um bocadinho para trás e o VPDS está agora aqui a tentar. Vamos ver se o VPDS conseguirá colar aqui. Portanto, ao Reps, vamos lá ver. São os três que estão mais próximos, realmente. É meio segundo exatamente. Entre estes três, praticamente. Exatamente. E o Vitor a fazer uma boa corrida esta Aprilia não é fácil de zoomar, pelo que me disseram. Pois não, mas mas olha que a Aprilia tem sido uma escolha e olha que quem faz essa escolha tem feito grandes corridas. Eu acho que já no Lobby 2 também foi sucesso. Foi o Max Team, foi sim senhor. Foi o Joker e o Moura, salvo erro. A Aprilia, não, o Mojo foi com a Suzuki. Não, que o Moura. Moura, sim, exatamente. E quem tem corrido na Aprilia pode até ter se queixado que a moto seria um bocadinho difícil numa altura em que o Reps sai ali um bocado largo, mas a Aprilia parece ser aqui uma boa moto nesta categoria, ou pelo menos parece ajudar na altura da corrida, sim, porque sim. O pessoal tem feito bons resultados com ela. Mas o que importa muito, muito mais é, portanto, aqui o kit de unhas, como nós costumamos dizer, amigas. E que isto, eles têm unhas para dar e para vender. Eu não me importava ter um kit de unhas destes. Olha, o Reps e o Rafa estão a mostrar que têm kit de unhas para isto, porque vão num ritmo muito sólido, muito exatamente. Perto, e o Reps parece estar a estudar o Rafa a ver se onde é que eu vou passá-lo. Exatamente, e o Reps esteve mais para trás, agora está ali colado outra vez ao Rafa, e isto é tudo pressão para ali para o Rafa, porque o Rafa é que tem aqui a perder, e vamos lá ver se ele conseguirá aguentar a pressão. Vai passá-lo agora, vai passá-lo agora. Vai tentando, vai não tentando, mas por agora está para trás. Vamos lá ver, travagem. Rafa trava bem, Reps também. Até esse mesmo sítio, Reps ali com um empurrão e vai passar. Não, o Rafa diz assim: não vais caber aí, e mantém-se à frente dele. E agora trava ali o ímpeto com que Reps vem. Reps vem para tentar passar, mas não vai deixar. Rafascape vai ser um duro osso de roer aqui para o Reps. Vai defender e vai defender com tudo o que tem. E muito bem, Rafascape com uma grande está aqui a mostrar que também sabe defender. E muito bem. E o Vítor está-se a aproximar. O Vítor aproveita estes... Sim, exatamente. A escaramuça ajuda o VMPDS a juntar-se aqui estes dois, o que era, portanto, brutal. Era engraçado. Reps vai tentando e vamos ver. Olha, lá atrás também há uma corrida muito interessante entre Osiris e Balosa. Exatamente. Eu nem tenho que prestar muita atenção porque esse aqui tem domado aqui deste sim, tempo sim, sim, todo sim. Que nós temos. Mas sim, o Osiris está a vir apanhar o Balosa. E vamos lá ver se ele vai ter argumentos para passar. Faltam apenas 2 voltas, já se passaram 11, e como isto passa rápido, como vocês podem então ver. E tem sido uma grande corrida no geral. Agora o nosso amigo Puff é que opa, é uma máquina. Sim. Ele é um robô. Ele, isto faz exatamente. Ele é um robô. Tem... É o Terminator. O nome dele devia ser o Terminator. Ele tem estado muito bem. Ganhou lá em Shang, ganhou muito bem ao Guga, e a semana passada em Phillip Island foi o rei outra vez, sim. Esta semana volta a carimbar para já a primeira posição e está completamente incontestável. Tem esta rede vai já 17 segundos. Puff, tem poucos adversários. É que, atenção, 18 segundos de um piloto rapidíssimo como é o Estorrado e o João. Exatamente, não é? E do Show, exatamente. Não é, não pensei que poderá ter tido sorte. Claro que as caramuças deles cá para trás também ajudam, mas o Puff tem. O Puff é mesmo muito não rápido. Cai, não cai, só... é rápido. Sim, não cai. Exatamente. É não estamos, e nós não estamos só a falar num panorama nacional, porque o Puff, este ritmo que estes pilotos
os Terraditos, o Joe e o Rafa Skype, o Raps, o Puff, não andam, eles não andam nada mal em termos mundiais. Aliás, exato, eles andam muito rápido em termos mundiais. Não é só aqui, portanto, nós aqui em Portugal, neste campeonato, temos aqui grandes também talentos. Também exportamos talentos, temos um Ronaldo. Sim, exatamente. Mas, cara, temos os três Ronaldos. Atenção que aqui o Rafa e o Raps estão a dar show. Queda do Rafa. O Rafa Skype que tanto defendeu e o Raps conseguiu levar a sua avante e o Rafa Skype não conseguiu aguentar a pressão e o Raps leva esta quarta posição. O VMPDS passou para quinto. O Rafa Skype agora tem aqui o Balosa aqui mais ou menos perto. O Balosa ainda está longe, sim. Não sei se o conseguirá apanhar, mas o Raps conseguiu ir, aliás, e o Raps, além de passar o Rafa Skype, o Raps conseguiu se afastar do VMPDS. E o Joey, se tu tivesse a reparar, o Joey tem vindo a afastar-se dos Terraditos, não tem conseguido apanhar, e o Raps já esteve mais longe do Joey. Claro que o Joey não sei se o conseguirá apanhar, eu acho que duvido. Vou ver aqui mas Raps está muito, muito rápido nesta corrida. O Joey até o pneu da frente do João está um bocadinho pior, mas o de trás está melhor que o do Raps, portanto se calhar aqui o João, apesar daquelas escaramuças que ele debate para sair de curva sem derrapar, ele deve ter escolhido um pneu duro, talvez, para ter melhor pneu ainda do que o Raps, não sei. E pois lá está, exatamente. E depois mais essa, e Raps vem nesta altura, é ataque máximo aqui já na reta final aqui da corrida. O VMPDS, os pezinhos de lã são muito importantes, consistência, não cai, mantém-se rápido, mantém-se no ritmo dele, está em quinto, e quem sabe ainda poderá vir a subir, alguém pode ter um azar. O Raps está a puxar muito pela moto, esperamos que ele não tenha um azar, como é óbvio, porque o Raps merece este quarto lugar. Mas o Vita está prontinho para aproveitar, né? Sim, boa trajetória, o Vita, boa trajetória. Sui, o Raps, olha, o Raps alarga esta curva e vem mesmo em modo de ataque. O Rafa Skype, depois daquela queda, está agora a vir tentar apanhar o VMPDS, vai ser muito difícil. O Zé Alexandre está à porrada com eles, entretanto. Aqui para trás, olha, vamos lá ver o Zé. O Zé Alexandre toca ali no Enzo bem. Ai, Zé Alexandre bem. O Zé Alexandre vai por dentro do Enzo e fica na nona posição. E estes dois estão aqui a dar que falar aqui para trás. E o Enzo vai tentar outra vez passar por dentro, não consegue, vai pela relva, bem, meu Deus. O Enzo dá sempre tudo, é de faca nos dedos do início ao fim. O Zé Alexandre também não se vai deixar abater pelo Enzo. O Enzo então que vai quase apanhar uma long lap ali, ele faz a volta muito, faz ali então a curva muito larga, sai bem aqui na reta e o Zé Alexandre para já mantém-se na frente desta dupla, numa altura em que todos os outros já estão muito longe deles. Portanto, o Zé Alexandre está a 27 segundos do Osiris, o Clavirro também, mas atenção que o Zé Alexandre não tem long lap e o Enzo tem, portanto o Zé Alexandre, para além de estar à frente, exatamente, o Zé Alexandre, para além de estar à frente, o Enzo tem que depois fazer 3 segundos, o que não sei se será possível. Por isso o Zé Alexandre deverá ficar na terceira posição, a não ser se o Zé Alexandre cair, que ele estará mais do que 3 segundos. É, e se calcar, atenção, e Puff acabou de cruzar com o seu capacete espetacular americano. Puff. Ui, Joey Lopes caiu e VPDS passou e o Raps também. O Raps vai ao pódio e o SK também, lá atrás da altura em que estava a bater o Zé Alexandre. Bem, e esta última volta trouxe grandes coisas. Joey Lopes então cai, vai perder o pódio. Esterradito passou a meta de segunda posição. O Raps faz uma grande cavalada e o VMPDS com uma grande prestação, quarta posição para ele. Rafa Skype passa a meta em quinto. Joey Lopes vai passar em sexto. Balosa vai passar a meta em sétimo. Depois vamos ter o Osiris, o Zé Alexandre, o Enzo e o Clavirro. Ui, que tos. Vou agora então aqui confirmar os tempos e vamos lá ver. Puff Rei foi indiscutível, foi o líder na qualificação e foi o líder novamente aqui. 1:39.097 nesta corrida. Puff, primeira posição, ganha aqui em Jerez. Terradito na segunda posição, depois de uma queda, conseguiu vir apanhar a segunda posição. E se tu reparares, o Puff foi novamente um segundo mais rápido do que toda a gente. Sim. Praticamente um segundo, sim. Puff, 900 puff, e... Puff, e sim, e 63. O Puff hoje estava em qualquer coisa à parte. Tudo num 40, muito próximo.
O João teve azar, teve o terceiro melhor tempo, mas ficou em sexto. Exatamente. Mas tudo num 40, mas força. Força aí, canta com a tabela. Exatamente. Pois o Estarradito faz um 40-0-60. Segunda posição. O Reps fica terceiro, uma grande corrida por parte do Reps. Conseguiu pressionar e passar o Rafa Scape. E o Rafa Scape acabou por cair. E depois ainda leva ali uma bandeja por parte do Joey, que infelizmente caiu. VMPDS em quarto, certo, migas? Uma grande corrida do VMPDS. Em quinto, migas. Pois em quinto, Rafa Scape, que se calhar tinha expectativas para mais depois da qualificação, mas asseguraram um quinto lugar. João Exatamente. Lopes, por causa daquela queda, perdeu então duas ou três posições, que terminou em sexto lugar. Força. Exatamente. Depois, na sétima posição, tivemos o Bolosa, que esteve muito à frente depois com aquela queda, acabou por vir para trás. Osiris esteve sempre a tentar recuperar o tempo que vinha perdendo após os seus rivais, acabou por cair também quando se desviava do Bolosa. E depois, na nona posição, tivemos o Zé Alexandre, que esteve também lá para trás, quase a corrida toda, mas uma boa luta com o Enzo. Depois, na décima posição, amigas. Nessa posição, o Enzo, que teve umas lutas espetaculares com o Zé Alexandre, tem vindo a melhorar. 1.41 já é um segundo, já é uma volta bastante rápida. Atenção, que 1.41 parece fraco, mas parece fraco com 1.39 ou 1.40, mas é um excelente tempo. E o nosso amigo Clavijo, que ha tido muitas dificuldades, pero se ha comportado bravo em la última carreira. Ha hecho um poquito mejor, mas ele próprio ha dicho que é muito difícil para mim. Gracias, Clavijo. E a fazer então o 11º lugar. Força. Salve, então... se calhar ia-te pedir, a ver se podias convidar o Puff, os Serraditas e o Rex. É isso mesmo que eu estou aqui agora a fazer. Vamos lá ver se eu tenho aqui o pessoal. Ora bem. Uf. Foi uma corrida. Opá. O Puff é que precisa. O Estorra teve azar logo no início. Se não, era capaz de dar ali um bocado mais luta ao Puff. E o Puff realmente sem o Guga. Obviamente que fica com as coisas um bocadinho mais facilitadas, não é? Não teve o Guga, se calhar de uma maneira. Há mais. Há dois ou três pilotos aqui que se correrem bem, até o próprio Rafa. Com isso portou muito bem. Mas o Guga é o único que de forma consistente consegue dar mesmo luta. Mas houve aqui grandes corridas. Eu mesmo o Vítor também está a dar parabéns aos três primeiros Puff, és outro patamar. O Vítor também fez uma corrida muito boa, pá. Teve um bocado de azar ali na parte final. Sim. Mas fez uma corrida bastante segura, muito consistente, à espreita do erro. Exatamente. Eu que estou aqui à procura do Puff e estou a ter dificuldades porque ele está offline. Vamos lá ver. Pode mandar-me. Pode escrever mesmo Puff 2003, sim. Vamos lá ver então aqui. Portanto, Puff, Estarraditas e Reps 47. Exatamente. Reps underscore 47. O Reps, exatamente. Ora bem. Ora aqui. E estamos então na altura das flash interviews. Estamos então a convidar os três primeiros desta corrida, magnífica corrida, que fecha aqui Jerez La Frontera. Primeiro lugar, Puff. Segundo, Vasco Estorrado. E terceiro, o nosso Ryan Morton, Reps 47. Ele fala inglês, mas eu falo com ele. Mas ele também fala português, acho que qualquer coisa. Já vemos, já vamos ver. Já vamos a descobrir. Ora, Puff, já cá está. O homem que é do outro planeta. Opa, sou eu para dar luta ao Puff. Puff, parabéns. Mas já vem aí. Oh, Puff, tu... Opa. Tá, a gente já vai entrar. Tu, é, o único que te dá assim uma luta consistente... É o Guga. Depois há ali dois ou três pilotos que podem dar luta. Lembro-me do Vasco Estorrado, obviamente, o João, o próprio João. Mas o João hoje estava com a moto com anti-wheelie, ou estava em Real, ou estava com anti-wheelie a 1, e ele não conseguia segurar a moto e perde bastante tempo. E... Portanto, o Guga é o único de forma consistente que consegue dar luta. Mas pronto. Sim, exatamente. Olha, estou mesmo com uma dificuldade de encontrar agora o Reps. Aí o Reps fala francês. Ele fala francês, c'est pas difficile. Não. Não consigo encontrar o ID dele. Ah. O João Lopes está a dizer
que joga sem ajuda, exatamente. Por isso é que a gente viu que a moto. Pá, é difícil controlar aquilo, é preciso ter muita mãozinha. Sim. E o João dá sempre lutas, ele não precisa de... Ó, João, tu dás sempre luta, mesmo com o real, modo real, tu andaste ali nas batalhas, tiveste azar na última curva, salvo erro, a penúltima. Vamos ver. Se eu conseguir encontrar aqui de alguma maneira, que eu estou a ter uma bela. Se não, olha, convida. Se não, convida o Vasco Estourado. Já convidei. Pronto, ok. E eu vou perguntando ao Puff. Ó, Puff, pá, assim, estavam aqui a acusar-te que eras um extraterrestre, pá, não sei. A dizer que és de outro mundo. Boa, Estourado. Boa. Parabéns, Puff, Estourado e o Reps, também fez um excelente terceiro lugar. Ó, Puff, tu foste lá para a frente. Na altura da qualificação houve ali umas lutazinhas, mas tu ali no último terço, pá, derreteste completamente a volta e ninguém se chegou perto, ficaste a um segundo. Tu deves ter treinado bastante e gostas desta pista. Na corrida, tu também foste lá para a frente, houve ali um início com um bocadinho de luta, mas depois, quando tu te apoderaste, sentiste bem em cima da moto. Conta-nos lá as emoções da tua corrida. Treinar não treina nada. Nada? Ah, mas... Vamos lá embora então, mas conta-nos lá as emoções. Tu gostas da moto e gostas da pista, não? Eu gosto muito da pista. Agora as motas eu não gosto. tu conduziste com TCS também alto e anti-wheel e não? Não é alto, mas usei. É? Ok. Contas lá então, se viste... se sentiste alguma altura importunado, entre aspas, ameaçado. E se depois foi uma luta contra o tempo ou como é que foi? Primeira volta. Cara, se não sei se é a primeira volta à frente do Estourado ou de alguém, eu dificilmente com os tempos que eu fiz na qualificação e do segundo lugar, dificilmente alguém me... Chegariam, sim. Sim, se eu continuasse consciente. Pá, tive sorte, o Estourado também caiu, portanto foi ali. Sempre a tentar meter voltas rápidas, até ao fim. Que pneus é que tu levaste? Diz-me uma coisa, isto é... Médio duro. Médio duro? Pois, ok. E os pneus aguentam bastante. Pá, muitos parabéns. Ó Salo, carrega aí no Estourado, pá. O Estourado teve um azar na primeira curva, mas força aí, Salo. Qual é a minha pergunta? Primeira não, foi na primeira, foi mais para a frente. Sim. Ora, Estourado, parabéns então pelo teu segundo lugar. Eu ainda não consegui convidar o Reps. Como eu estava a dizer, parabéns pelo teu segundo lugar. Eu quero que tu me digas o teu esquema geral de corrida, ou seja, tu depois da queda, o que é que tu pensaste e depois acabaste ainda por ficar em segundo. Fala-nos um pouco do que é que aconteceu depois da queda, ou quando a queda aconteceu e depois da queda. Grande recuperação, sim senhora. Sim. Pronto, eu estava a tentar ir atrás do Puff, que acho que é... Eu vou lá bater. Acho que foi a primeira vez que eu me consegui dar um segundo por volta. Oh, puf. Um segundo é pouco. Já. Não, mas estava a tentar ir atrás dele, como é óbvio, exagerei um bocado na curva 2. E depois, quando caí, não tive grande dificuldade de voltar à frente, mas tive um bocado de dificuldade com o João Lopes, que ele fecha muito bem as portas. Mas depois a pressão faz o erro, e então foi só pressionar um bocadinho. E ele hesitou um bocado e alargou. E então depois não foi muito complicado recuperar o segundo lugar. Sabes que o João também ia sem ajudas nenhumas. Sim, pai, sim, a gente via nas transmissões e depois há de ver. E o João também tem que ver. Se calhar é para sentir aquela mais real. Mas é muito difícil. Eu quando corri, e eu também não corro nada, como vocês sabem, não é? Mas eu quando corri eu tenho que pôr o anti-wheel pelo menos a 3. É, sim. É, não é fácil, e o João, pá, sem realista, em modo realista, deve ser muito difícil controlar a moto. Ó Vasco, qual é que foi os teus pneus já agora? Médio duro. Médio duro, exatamente. Eu acho que a maior parte, só ali havia um piloto, que já não me lembro quem era, que levava o pneu de trás um bocadinho já mais derretido. Olha, pessoal. Sim. Só que tenho basado, desculpem lá. Força, Puf, pá, muitos parabéns. Obrigado. Parabéns ao Puf. Tens de treinar menos ainda. Tens de treinar negativo. Está bem, vou tentar. boa corrida. Ó Vasco, tu agora em termos de campeonato, como é que tu estás a ver as coisas? Tu estás em que lugar? Não sei. Tens que ir, Vasco. Ai, muito desaparecido. É. Mas agora o Puf cimentou o primeiro lugar.
O Puff acaba por cimentar o primeiro lugar. O Guga ocupou-se com outras coisas também. Sim, sim. O Guga hoje, pá, como a gente atrasou um bocadinho, temos um problema com o lobby. Exatamente. E o Guga acabou por não conseguir, lamentarmos, pá. E o Guga traz aqui outro valor também à corrida. Mais algum valor, né? Era mais um bandar ali no meio. Mas pronto. Ó Vasco, muitos parabéns. Olha, como é que está a preparação da época? Como é que tu vais com as coisas? Para a realidade, não é? Sim, exatamente. Conta-nos aí qualquer coisinha. Opa, estamos cada vez mais fortes. Tive uma pequena lesão em novembro, salvo erro. Mas já está 100% outra vez. Nos treinos, onde é que foi? Voltámos. Estoril em Portimão? Não, não, foi a fazer preparação física. Mas já... grande zero. Já está. Sentes-te confiante? Sim. Quais são os teus objetivos para esta nova época? Esta nova época vai ser uma época para tentar conseguir algo que o ano passado nos ficou muito perto, que é o campeão nacional. Vamos tentar lutar para ser. Estamos contigo, Vasco. Vamos lá embora. Obrigado. Tu és um bom piloto, tanto aqui como no Real. E vou ver se acompanho mais corridas, que de vez em quando acompanho alguns lives. Não é fácil ver corridas ao vivo, é pena. Tenho pena. Falta um bocadinho esse aspecto da promoção na televisão, mas pronto. Claro. Boa época para ti, pá, e obrigado. Boa corrida, parabéns. Ó Saulo, pá, acho que consegui. Nos despedimos, não é? Acho que nos despedimos. Não, falta o Reps e eu consegui agora convidar o Reps. Vamos lá ver, ele que vai entrar. Opa, mas o Reps acho que fala francês. Vai, aí está. Boa tarde. Brian, vou para ler inglês, não? Não speak English, sorry. Très mal, hein? C'est très difficile pour moi. Dis-nous comment ça marche la corrida de soir. La corrida. La corrida, oui. Déjà, j'ai eu une très très belle bagarre avec Rafa. Donc c'était cool. J'ai pris un très très mauvais départ parce qu'en fait j'ai mis la première, mais elle s'est mise en neutre. Donc en fait j'ai pris un très mauvais départ. Ok, attends un moment. Je vais. Bah, o Reps estava a dizer que teve ali umas lutas bastante interessantes com o Rafa e que no arranque que diz que meteu a primeira e que entrou o ponto morto, por isso é que se calhar teve algum foi o que eu tinha dito, exatamente. Okay, alors, continue, s'il vous plaît. Et du coup, après, on a eu une très très grosse bagarre, donc on était dans le top 5. Avec Rafa, VMPDS, Staraditas et je sais plus. Staraditas est plus fort, hein? Si, si, muito, muito bom pilote. Ok. Tu as fait un très bonne corrida. Obrigado. Très bonne, très bonne. Troisième place, c'est très bonne. Et bonne chance pour le suivant de le championnat. Et merci sim, pour, obrigado. Ok. Obrigado, Reps. Força aí. Olha, Saulo, eu acho que está tá com o aço, obrigado, né? Tchau. Obrigado, Reps. Agora sim. Obrigado, Reps. Vamos nos despedir então, não é? Próxima corrida. Próxima corrida, Brno. Brno, vai ser bonito. Eu gosto. Bernou com estas motas que vocês viram esta semana, vamos lá estar já amanhã. Portanto, nós esperamos-vos a vocês amanhã para ver portanto, o Lobby 4. Ok, força aí pessoal, muito boa noite. E tchau. Grande Vasco, grande abraço, Vasco. Carrega. Tchau, pessoal. Obrigado por nos terem seguido. Mais uma vez, Saulo, espetacular. Foi uma excelente corrida. E vamos lá então, vamos agora dar um saltinho à República Checa, antiga Checoslováquia, e vamos lá ver o que é que sai aqui. E vamos lá ver o que é que vai. Obrigado, Saulo, sempre grande. Muito boa noite, pessoal. Até à próxima. Boa noite, pessoal. Até à próxima.